hoje é para saber o que os italianos pensam de nós brasileiros. Então nesse vídeo eu vou falar tudo sobre os italianos que pensam dos brasileiros. Eu nada mais, nada menos, posso falar porque eu trabalho com os italianos e é o tempo todo perguntando. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Então roda a vinheta. Pois eu fiz algum rabisco aqui, que assim, eu não esqueço o que é que eu vou falar, né? Porque às vezes a gente começa um vídeo e esquece tudo que vai falar. Eu sou essa, sempre esqueço. Então, pra começar, eu vou falar 5 inters que os italianos pensam sobre os brasileiros, que me pergunta sempre. Primeira coisa. Eli, por que você veio parar aqui na Itália? A pergunta frequente que todos os italianos me perguntam. Por que você veio morar na Itália? Às vezes eu não sei nem responder. Porque eu amo a Itália, porque eu vim passear e gostei, sei lá, tantas coisas, né? Tantas emoções que a gente não sabe nem responder. Resumindo, vamos começar o vídeo nesses 5 itens. Esse não está incluído. Vamos com a primeira pergunta. A primeira pergunta é... Eli, todas brasileiras sabem dançar. Não é verdade. Nem todas brasileiras sabem dançar ou sabem sambar. Resumindo, eu mesmo, até hoje, eu não sei dançar o quadradinho. Parece incrível, mas eu não sei dançar o quadradinho. Já tentei de tudo, me morro, mas o quadradinho não sai mais nem morto. Então vamos para a segunda pergunta. Todos brasileiros sabem jogar futebol. Eu mesma não sei jogar futebol. Eu jogava quando era pequenininha, mas não quer dizer que eu sei jogar futebol. Que todos os brasileiros sabem jogar futebol. Não é verdade. Terceiro inter. Todas brasileiras têm a bunda grande. Você acha que é verdade? Não é verdade. Por quê? Quando eu era novinha, cerca seu 15 anos, 16, 17 anos, minha bunda era murcha. Tinha aquele cu de tanajura, né, que a gente fala no Brasil, cu de tanajura, que eu odiava. Passando o tempo, eu comecei a tomar bluquina com radical, e aí pra poder pegar carne, porque no Brasil a gente fala que bluquina com radical, a gente engorda um pouquinho. Aí eu comecei a engordar, e hoje eu faço dieta pra parar de engordar. Pra ficar em forma, né, minha gente? Então vamos para o quarto inter. Que todos brasileiros não gostam de trabalhar. Os italianos pensam que a gente não gosta de trabalhar. Um pouquinho, né, gente? Porque os brasileiros... Tem muitos brasileiros que trabalham, mas tem muitos brasileiros que não gostam de trabalhar. Então ele tira em geral... Muitos brasileiros gostam de fazer farra, muitos brasileiros dormem no outro dia, não vai trabalhar. Mas tem muitos brasileiros que têm responsabilidade, que trabalha duro e forte e segue sua vida pra frente. Isso o italiano mais ou menos tem razão. Não todos, mas tem muitos que é assim. Quinto item. Que todos brasileiros são escuros. De pele. Não é verdade, porque tem muitos brasileiros, principalmente do sul, do norte também, que são brancos, dos olhos azul, loira, branquíssima, que você olha, você parece até que é uma tedesca. Então, tem muitas coisas que não é verdade, porque eles se iludem. Ele pensa que todos os brasileiros sabem dançar, sabem jogar bola, sabem tantas coisas que não é verdade. Então é uma coisa assim de como é que se diz? De intuição, né? O que eles vê, ele fala assim, todos acham, né? Mas muitas vezes não é verdade, nem tudo que a gente pensa é. Então, meus amores, eu fiz esse vídeo bem pequenininho pra vocês não enjoar e vocês verem bem rapidinho. E eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, muito mesmo, porque eu fiz com muito carinho, com muito amor. Deixe seu like, curte, divida esse vídeo, se
inscreva no canal se você caiu de paraquedas aqui. Me siga lá no Instagram, que eu faço muitos históricos do meu dia a dia, mais ou menos, né? Porque eu, às vezes, tô com preguiça, às vezes eu tô ocupada, às vezes tem muito calor e eu não tô com vontade. Então, tem alguns históricos, tem foto. Então, pra você me seguir, pra ficar mais no meu dia a dia, assim, da minha vida, o Instagram é mais indicado, porque eu estou sempre ali. Aqui eu tô menos, tem vezes que eu fujo, depois eu apareço. Mas é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Tenham um grande beijo, tenham um bom final de semana e fique com Deus e até o próximo vídeo.